E aí, galerinha? Tranquilidade. Primeira vez indo pro trabalho com um escapamento novo, com esse belo ronco nas orelhas. Ficou animal. Antes eu andava a 130, 140 quietinho, agora a 80 eu tô fazendo um esporro fudido. Uma loucura, uma loucura. Agora a motoca tá roncando, assoviando, tudo junto, misturado. Vai aonde, dia? Vai mergulhar aí, dando sinal pra direita? Eu tava pensando que eu tô fazendo esse esquema aí de postar um vídeo todo dia. Interessante que é quase um diário, né? Então eu posto todo dia um pouquinho do que eu fiz diariamente. Vai ficar praticamente um diário do mês de abril. Bem interessante, para recordações futuras. Vou até salvar os vídeos no meu HD, porque se um dia o YouTube resolver deletar meu canal, como aconteceu já com algumas pessoas, eu não perco esse histórico. Porque, querendo ou não, a ideia é interessante. Se eu tivesse tempo para fazer vídeo todo dia, mas tá complicado. Hoje mesmo vai ser um dia muito complicado. Vou postar o vídeo de sexta. Eu tenho muita coisa para fazer. Quero ver eu editar para postar esse vídeo. Vai ser tenso, mas vamos tentar. E vamos testar o escapamento então, né? Olha só, eu tô em quinta, 80, tá fazendo um esporro fudido. Ronca pra caralho. Espero que tenha saído o som. Tenha. Eia, porra! Espero que esteja saindo o som direitinho, porque ontem eu gravei e saiu só de um lado. Não sei se estragou o cabo do microfone, o que que houve, ou se estava mal encaixado, mas só saiu do lado esquerdo. Só saiu o som na esquerda. Vamos ver se hoje sai direitinho. Tá que tá um capeta! Agora fudeu, agora eu vou gastar gasolina e pneu pra caralho, porque com esse ronco aqui eu vou querer ficar acelerando. Ela ronca, ela estoura.
queria pegar essa aqui fechada. Ah, pena que fechou agora. Aí pegava essa reta toda livre. Aí sim é seu bicho. Sai daí, sai daí. Cara, é muito alto o bagulho. E ele ainda tá com a ponteirinha ali dentro pra ficar mais baixo. Ele não tá totalmente aberto, hein? Dá pra deixar mais alto. Eu deixei a ponteirinha ali dentro. Quer dizer, a diferença também não é grandes coisas, é bem pouca a diferença, mas ele fica um pouquinho mais alto se tirar a ponteira ali de dentro. Cara, eu não entendo, os caras não enxergam o pisca no painel. O cara tá aqui com o pisca ligado há décadas. O cara não enxerga que tem uma luz piscando no painel, ou que tá fazendo barulho no painel. Não enxerga um palmo à frente, ele vai embora com o pisca ligado. Vai embora, vai embora. Ô, nosso cego, ô, nosso cego. Lá vai a tia, uma tiazinha. Não, é um tiozinho, ele não enxerga, cara. Ele vai ali, ele não enxerga que tá com o pisca ligado. Ah, é louco. Olha o ronco, olha o ronco. Maluco! Agora tem que ter aquele autocontrole pro cara não se matar com isso aqui, né? E instiga a acelerar muito mais do que antes. Deu pra sentir aí então? Deu pra sentir o ronquinho? Até amanhã então, galerinha. Abraço, tchau.